Vou ensinar vocês como consertar uma bola. Precisa de uma agulha, mais ou menos dessa aqui. Pode ver com cabo de vassoura e uma bagaia. Um remendo de esteira, uma cola, qualquer pedacinho de madeira, linha, uma faca, porque tem a ponta, para ver. Vou começar agora e a bola, né? Vou começar agora a consertar, passo a passo. Para ver, estou abrindo aqui para ver a linha. Aí vou cortar com a faca, abrir bem, cortar com a faca, só a pontinha da faca, para pegar a linha. Aí para ver, ó, tá vendo? Vamos pegar o material, né? Já consigo abrir. Aí vou com a agulha e abrindo. Tá vendo? Lá bem a agulha. Agora. Então foi simples. Para começar a abrir, só cortar a linha e abrir. O mais simples tem. Tá vendo? Dá para ver a agulha. Abrir de um lado e abrir do outro. Vou ver do outro lado que precisa. Não precisa não, porque eu fui no final. Eu achei. Ela tem uma experiência, eu sei aonde ficou no final da bola. Aí vou abrir. Tem um, dois, três lados da bola. Aí vou puxar com a mão da porta de fora. Botar uma válvula para sacar o vento que tem. Olha, eu enfiei a mão para dentro da bola. Estou puxando a cama de ar. Cuidado de ficar meio comprido, porque para consertar uma bola, estou ensinando, tem? Conseguir tirar a cama de ar todinha para de fora, tá vendo? Cama de ar. Aí agora nós vamos mexer a cama de ar. Aqui eu vou usar, nós estamos na fábrica, eu vou usar o compressor. Se você não tem um compressor aqui, você vai usar com a bomba para encher a bola. Aqui, ali para ver onde é o buraco aqui, ó. Tá vazando, ó. Tá. Achei o buraco imediato. Porque a bola é nova, foi quando ia fazer a bola. Vou colocar dentro d'água para ver se tem mais buraco. Aqui é água. Só tem isso mesmo. Eu vou te remendar pneu de bicicleta, tem? Tá secando. Aí vou pegar um remendo. Eu vou só dar uma limpadinha aqui com a faca. Pode ser com a lixa, tem? É porque a minha lixa não tá aqui não. Eu não quero falar não.
no buraco aqui para limpar o local do buraco. Vou pegar a cola agora e vou botar em cima onde está o furo. Esperar um pouco a cola secar. O remendo é um remendo esteio. Quando a cola secar totalmente, você ter olhando para o buraco, é só colocar em cima. Uma embatidinha para o remendo pegar. Mas se que tem para remendar. Pode ver? Aí eu vou pegar a válvula. Secar a caminhonete completa para colocar para dentro, hein? Peguei a válvula e vou colocar para dentro a caminhonete. A bola está remendada. Quando a bola é nova, o requece aqui, aí eu não passo a mão por dentro da bola não. Se a bola é usada, é bom vocês passar a mão assim por dentro, talvez tenha algum espinho onde for a caminhonete, hein? Bateu e furou. É bom passar a mão por dentro. Olha, essa bola que é nova, eu sei que não tem espinho, ela nunca foi rogada. Foi quem estava fazendo ela furou com agulha. Aí vamos fechar agora. Você pode ver, é duas linhas, uma aqui e outra aqui. Aí vou botar a agulha no primeiro buraco aqui, ó, onde tem a linha. Aí pega uma linha, a linha do outro lado. Ó, a linha do outro lado. Aí bota no outro lado da peça. Aí pra dentro, ó. E a mesma coisa vai ser no outro buraco. Pega a linha, a mesma coisa. A pontadeirinha. Aí só enfiar na agulha. Tá vendo? Ó. Ó. Aí pego o pedaço de madeira. Enrola a linha. Aí enrola. E arrola. Aí você pega uma linha e a outra. Dá um laço, um nó. Um laço. Aí arrocha, puxando. Tá vendo? Aí de novo. Só nó. Só o nó, tem? Pode dar o nó. Pronto. Tá vendo, ó? Pronto, aqui já deu o nó. Aí vou colocar para dentro. Aí agora, vamos fechar. A linha já tá amarrada aqui. E já tá amarrado no outro lado também. Né? Os dois amarrados, tá só o buraco agora. Aí vamos fechar. Vou pegar a linha. Mas é uma baçadeirinha. Ou mas pode ser mais pequeno. Né?
Aí pega uma ponta, pega a agulha. Aí você vai enfiar a linha, a agulha. Dentro aqui, ó. Mesma coisa, naquele mesmo buraco que você deu o nó. Aí puxa a agulha, a linha, ó. Deixa eu ver. Do outro lado. Do outro lado também. A linha ser para cima. Tá vendo? Mede o tamanho das duas linhas. Mede. Para deixar igual. Aí vamos pro buraco, ó. Ó, tomar aqui. Aí vocês vão enfiar a agulha naquele mesmo buraco. Tentar pegar por cima assim, para pegar no outro, assim, ó. Vai ficar assim, ó, a agulha. Pode ver aqui, ó. O material. Aí vai pegar a linha do outro lado. Aí vai colocar no buraco. Tá vendo? Aí vamos começar, ó. Tá vendo? Aí vai no outro agora. Aí pega a linha, só passar. E continuar. Né? Vai de um lado e vai pro outro. Tá vendo? Cuidado para não se furar, porque a agulha é afinada. Coisa simples. É só pegar de um buraco e colocar para cima para a agulha sair no outro lado. Olha, pega um buraco aqui. Pega no buraco que tem a linha. E sai no outro e não tem a linha. Aí pega a linha do outro lado. E vai, passa na agulha. Aí do outro lado a mesma coisa. Pega a linha, onde está o buraco. Isso é. Quando chegar no final da peça aqui, vou ensinar você a passar de uma peça para outra. Aqui é só a mesma coisa, do começo até o final a mesma coisa. Só prestar atenção. O vídeo vai ficar meio comprido. Só te ensinar do começo até o final. Essa bola aqui é de canto, ela tem 8 furos. Ela tem 8 furos. Pronto, chegando no final da peça. Tá vendo? Chegando no final da peça. Aí agora, pega o pedaço de madeira, enrola a linha, bota a mão no final da costura aqui, ó. Onde eu puxei, bota a mão aqui, ó. Aí só dá uma puxada. Devagarzinho mesmo. Aí solta as duas linhas. Aí vai, pega numa e pega na outra. Aí vamos. Aqui tá no final do 8 pontos. Aí você vai para outra. Você vai pegar daqui. Presta atenção. Você vai pegar esse aqui tá com a linha e vai vir para cá. A agulha. Aí pega a agulha do outro lado e passa. Aí daqui do outro lado, pega a agulha aqui e vai para outra peça, a mesma coisa. Aí a linha é do outro lado da peça, tem? Aí vai. Aqui. A linha já está do outro lado, tem? Aí essa mesma linha, ela vai passar pelo buraco da outra peça, pegando o mesmo buraco da mesma peça. Deixa eu ver. Você pode ver, a mesma peça. Aí vai pegar 8 pontos, o outro lado da peça. É 8 pontos. Então vamos começar de novo. A mesma coisa. Bota da cá para cá, né? Assim. Daqui a agulha para cá.
Aí você pega a agulha, a linha do outro lado e bota lá. A mesma coisa do outro lado. Bota. E vai. Né? Pronto. Eu vou fechar agora. Fique só prestando atenção. Porque para o vídeo não ficar muito mais rápido. No final, eu aviso eu passo para explicar você como dar o nó final. O último final, o último nó, ok? É coisa simples, nós pegar o jeito do material, fazer o material, o cabo, se puder o cabo faz em casa mesmo. Pedaço de agulha com um negócio de lixando, uma lixa, ela consegue fazer uma agulha dessa, manual. Essa é tudo aqui é manual, que nós faz aqui na fábrica. E também tem como fazer com a caninha de costura mesmo, consertar. Ó, já cheguei no último ponto da peça. Aí eu peguei a madeira e vou arrochar de novo. Bota a mão lá e arrocha. Aí arrochei com as duas, ou só com uma agora. Arrochei, peça não força não, você pode ver não encaixa, ó, fica bem fechadinho, né? Você pode ver, tá bem fechadinho. Aí de novo. Pegando aqui, acaba só a mesma coisa. Pegar um ponto daqui e joga por a mesma peça. Aí pega a linha do outro lado da peça e passo para cá. Aí já vou para a peça pequena. Então, vou cá ver. Já é a peça pequena. Então, aí você vai pegar um ponto e botar para o lado onde, para saber onde vai costurar. Você pode prestar atenção aqui, ó. A linha entrou aqui, saiu aqui, entrou aqui, saiu aqui. E a linha veio daqui, né? Aí essa linha tá aqui, eu vou rogar para cá para ela sair aqui, ó. Para ela sair aqui, ó. Vou enfiar a agulha aqui para sair aqui, ó. Fecha. Vou retirar a mão para baixo e a agulha passando, ó. E passei a linha por dentro. Pode ver, tem uma a agulha, tem um bloco, tem um nível, tem ó. Tem gente que faz agulha com raio de moto, só comer por dentro e faz a ponta. E vocês vão só consertar emendar a bola só de carro, a bola está murcha. Qualquer agulhinha, qualquer coisa consegue consertar uma bola. Não tem muito segredo não, tem? É só tentar aprender, tem? Qualquer dúvida que você tiver, alguma coisa, pode comentar, eu dou uma explicação melhor. Dou uma explicação para vocês. Pode ver? Eu tô quase chegando, fechando tudo. Vai fechando. Já tô quase no final. Eu tô fazendo meio lento ainda, porque eu tô implicando. Agora quando o carro tá fazendo mesmo, consertando, é mais rápido, hein? Mais rápido mesmo. Ele ficou mais assim porque eu tô implicando.
Você pode ver, pode ver. Bom. Você pode prestar atenção. Eu cheguei no final da bola. No final. Né? Agora vamos rodar no final. A linha. Pode ver. Onde tem essa linha aqui, ó. Isso aqui, ó. Eu tô puxando. Vou apontar, ó. No buraco dela, tem, ó. Mesmo buraco aqui, ó. Aí não vai pegar o ponto do outro lado, você vai pegar para baixo. Não vai botar assim, não. Vai pegar para baixo. Assim, ó. Olha, para baixo. Então, não vai pegar no outro ponto, no outro lado, não. Vai pegar por dentro da bola para subir para cima. Aí vai pegar a outra linha e passar pela agulha. Presta muita atenção aí, é o nó final. Outro nó, tem, ó. Tô passando. Tem, ó. Passando. Aí agora vou do outro lado. É o nó final, o nó, já tem a linha aí, eu já passei. Aí eu já vou passar. Aqui a linha já tá pra dentro, hein, ó. Aí eu vou pegar aqui que tá do lado de fora, né? Do outro lado. Aí eu vou botar pra dentro. Só tem aqui porque tem botar as duas linhas de um lado só. Olha, você pode prestar atenção. Então a linha agora já tá pra dentro. Aí vamos arrochar agora. Você pode ver, eu botei o dedo aqui para jogar para dentro. Ó. Aí vamos arrochar. Olha, a mesma coisa, arrochada. Né? Aí vou pegar uma linha e a outra. Uma linha, arrocha. E vou na outra agora. Uhum. Até chegar no ponto. Tá bem fechadinho. Agora vamos no final. Você pode ver, eu já botei a linha para dentro e tudo. Ó. Só prestando atenção aí. Ó. Agora só no final. Dá um laço. Pega a dorminha e dá um laço. Uhum. Aí, vamos bem. O outro. Aí outro. Aí eu vou aproveitar essa linha, porque o tamanho da linha ainda ficou. Eu dou um laço. Eu deixo mais ou menos assim, ó. Um dedo aqui, ó. Do nó para o outro. Aí dou um nó aqui assim, ó. Puxando a linha. Aí vou encoxar um nó no outro. Encoxei. Aí dou outro laço. Ó. Aqui vou tirar a linha, vou cortar a linha. E vou pegar a agulha. Vou pegar a agulha. Aqui tá um nó final, tá vendo? Um nó final. Vou jogar para dentro. Terminei de fechar. O nó final já tá dentro e tudo. Vou só encher a bola. Compressor. E agora, cheio. Se você gostou do vídeo aí, acompanha. E depois faço comentário, qualquer coisa, eu vou fazer mais vídeo aí para vocês.